Sou do campo, sou Rio Grande, sou da terra, sou peão, sou da lida, tenho origem. Estamos começando mais um Chasque do Rio Grande, o programa que mostra a tradição. Estamos no canal 14 da NET TV Cidade. Hoje aqui meu grande amigo Gustavo Gregolin, acordeonista, né? Todo mundo conhece ele no meio tradicionalista e também músico do grupo Eco das Coxilhas. Seja bem-vindo ao nosso galpão, Gustavo. Muito obrigado, Rogério. Agradeço o convite, fico muito honrado de estar aqui na TV Cidade, na tua companhia, poder falar um pouquinho da nossa tradição, da minha trajetória na acordeona e muito feliz. Pois é, e falando em trajetória, Gustavo, quando é que tu decidiu sofrer um pouco? Começar a tocar, né? É. Eu costumo dizer que tem gente que quer começar a tocar acordeon, porque eu quero descansar a minha mente, um pouco desestressar. É, não é bem assim. Não é bem, né? Então, assim. Começou a sofrer um pouco. Mas é muito bom, dá muito retorno, né? Muitas alegrias. Claro. Eu comecei a tocar com 10 anos. Aham. Teve uma influência muito grande, claro, dos meus pais, né? Do meu pai no tradicionalismo, do... Meu pai, o Sérgio Gregolin, né? Até um forte abraço pro meu amigo Sérgio aí. Isso aí. Tô mateando em casa, né? Assistindo o filho, né? Com certeza. Eu tenho um tio, irmão do meu pai, meu tio Valdemar, até meu padrinho. Gaiteiro. Gaiteiro, né? Então teve essa influência toda dos discos de música gaúcha. E o Sérgio? O Sérgio toca alguma coisa ou não? Ele mente que toca, né? Ah, é? Tem esse detalhe aí. Não, mas ele não toca, ele gosta muito, né? Gosta muito. Mas... Incentivador, né, Gustavo? A gente sempre presenciou ele junto contigo ali, incentivando. Com até certeza. Mesmo o grupo Eco das Coxilhas, né? Sim. Sérgio é a frente disso aí, né? É a cabeça ali, é ele que puxa, né? Ele que organiza tudo, né? Então foi um grande incentivador também. Eu me lembro eu, desde muito novo lá, ouvindo CDs de grupos gaúchos, Monarca, Serranos, Porca Véia, principalmente, me marcou muito, sabe? E aí teve um episódio que a gente participou de um baile lá na Sociedade Medianeira, onde tocava o grupo Sinuelo Pampiano. Sim. E eu fiquei encantado lá, vendo o grupo tocar, enfim, o gaiteiro, que era o Luciano Vidor, Tubarão. E quem estava junto no baile era um primo do meu pai, o Adelar Gregolin, até ele falou: que tal, Gustavo, tu? O que tu acha? Tu tocar, tu ali em cima do palco. Sim. E eu imagino 9 anos, né? Encantado, será que eu posso, né? E aí foi surgindo, e o Adelar emprestou um acordeon. Certo. Quando eu comecei a tocar, porque ele tinha lá, falou, né? Tenta ver qual que... Até mesmo para te incentivar, né, isso, Gustavo? Para ver isso. Se, vamos dizer assim, se era o que tu queria, claro, né? Claro, claro. Ele falou, eu te empresto depois, se tu gostar, tu me compra. Claro. E foi o que aconteceu, né? E aí eu comecei a frequentar o Rancho de Galdérios, dançar na Invernada Mirim, no ano de 2000 já, tinha 10 anos. E lá tocava o Vinícius de Césaro, tocava para Invernada. Baita gaiteiro também, né? Gente boa. Muito, muito. Inclusive um abraço pro Vinícius, né? Meu primeiro professor foi ele que me ensinou a tocar. Aí que eu comecei a ter aulas dia 4 de agosto de 2000. Olha aí, ó, interessante porque tu marcou, né? Claro. Pra ver como foi uma coisa marcante, porque tu não esqueceu, né? Sim, sim. Eu marco bem essas datas. O acordeon é algo muito importante na minha vida, então tem sempre presente, né? Comemoro os aniversários, né? Que interessante isso. Inclusive, aí, esse ano eu comemorei 20 anos de acordeon. Parabéns, parabéns. E se Deus quiser, muitos mais 20, com certeza, né? Com certeza. E daí ali o Vinícius te deu, vamos dizer, o primeiro empurrão, né? E aí, Gustavo, quando é que tu subiu no palco pela primeira vez? Tá lembrado qual foi a ocasião, vamos dizer, qual foi o evento? Olha, tiveram pequenos eventos, sabe? Uma festinha lá na comunidade, ou tocando, inclusive comecei a participar de rodeios, né? tocando em concurso, concursos, né? Concorrendo e tal. Mas com o grupo, eu acredito que tenha sido até na Semana Farroupilha aqui da cidade, da cidade. Farroupilha, né? Isso com o Eco? Com o Eco. Com o Eco. Bem lá no comecinho, sim, né? Sim. A gente se reuniu, vamos tocar, vamos fazer. Foi interessante. E, Gustavo, tu toca a gaita piano e a gaita que tu trouxe hoje tem um outro nome, certo? Certo. Eu gostaria que tu explicasse para o pessoal mais ou menos a diferença, sabe, da gaita piano para gaita cromática, é isso? Isso, isso. A gaita piano, sim, foi o que eu comecei a tocar. E depois de ter estudado com o Vinícius, eu estudei com o Paulo Siqueira, Caxias, né?
um ótimo professor, que depois me encaminhou para o Oscar dos Reis. Certo. Aí veio do Oscar a influência do acordeão cromático, porque ele também tocava acordeão de teclas. Sim. E trocou numa determinada altura, ele mudou de sistema. É um mestre, né? Sem comentários, né? Não. Incrível. Então ali eu me influenciei também, tive por intermédio dele também. Sim. Resolvi experimentar, porque ele é um instrumento que tem um pouco mais de recursos para tocar, inclusive... Do que a piano. Uhum. Para tocar, inclusive, outros repertórios de música clássica, principalmente. Né? Sim. Até um outro instrumento mais robusto, que tem mais recursos, então possibilita um repertório maior. Claro, então claro. Eu fiz essa troca. Foi algo desafiador. Porque vamos dizer assim, claro que não do zero, né? Mas tu teve que se reeducar para tocar o acordeon? Sim, sim. O que manteve foi, digamos, a... conhecimento teórico, claro. Ouvido, né? Essa questão musical, mas a questão da colocação ali foi muda zero bastante, mesmo. Muda bastante. Então teve muita indicação. Até tinha pessoas que me falavam: ah, tu comprou um instrumento e deve ser caro e tu não toca nada. Pois é. Até o pessoal entender como funciona a coisa. Até que foi andando, né? Com bastante dedicação. E hoje o que eu toco nos bailes, eu uso o instrumento cromático. Sim. Que é o mesmo que o Michael, meu colega de palco lá do Eco das Coxilhas, também. Ele começou na Gaita Ponto. Sim. E também migrou pro acordeon cromático. Pro acordeon, né? E daí nós tocamos, temos os dois no grupo que tocam acordeon cromático. Até acho que é meio inédito isso. Né? Eu ia até comentar isso aí, sabe, Gustavo, que é difícil tu ver, né? Sim. É difícil mesmo tu ver, e é uma das coisas, o diferencial do grupo Eco das Coxilhas dois acordeons cromáticos ali, dois baita gaiteiro, né? Até um forte abraço pro Michael aí também, com o Maico aí, né? Toda a turma do Eco das Coxilhas, né? O Edselso, Fausto, o Ladionor, a turma, tudo gente boa ali, a gurizada, né? Com certeza. E uma coisa, Gustavo, tu é natural de Farroupilha? Sim. Então... Meus pais vieram de fora, eu já nasci aqui, sim. Sim, sim, raizou ali. E tu também é professor de gaita, né, Gustavo? Sim, sim. Fazem o momento, como tu tá se virando com os seus alunos, o que tu tá fazendo? Sim. Qual que é a forma que tu achou, né? Por causa da pandemia até mesmo. Não, realmente assim, no momento eu parei de dar aulas, desde o começo do ano aí, por outros projetos aí, outros trabalhos, né, que eu também tenho. Uhum. E então as aulas acabaram ficando um pouco de lado nesse momento, mas eu pretendo retomar futuramente, porque é algo que eu gosto de fazer, então, né? Dá satisfação de tu poder transmitir um pouco o teu conhecimento, né? E de ver a pessoa tocando, feliz, evoluindo, né? Então é algo que eu quero voltar, mas no momento eu não tô dando no aula. No momento não. Mas realmente deve ser complicado, né? Porque tu tem que fazer a distância agora, né? Pois é, é uma coisa assim que a gente tem que reaprender, né, Gustavo? É verdade. Tu ali tem um, vamos dizer, um método, né, de dar aula, e no momento tem que se reeducar, né? Claro. Tem que ter uma outra forma. Criatividade. Isso. E também te pergunta a respeito do grupo Eco das Coxilhas, né? Sim. Qual tu faz parte ali, como a gente já comentou aqui. Ensaios, agenda que foi cancelada, isso e aquilo. É Sim. frustrante para nós, né, Gustavo? Claro, verdade, né? A gente Eu acredito... que seria um ano muito bom, né? Sim. Da forma que tinha começado, né? Eu acho que seria um ano muito bom para nós, que temos conjuntos musicais gaúchos, né? Sim. Tradição de baile. E, infelizmente, né? A gente teve que parar com isso, né? Sim, sim. É algo que a gente está acostumado com aquela rotina, né? Isso. E realmente, até no começo a gente... parou até os ensaios, né? Claro. Até pra entre nós, né? Não ter, querendo ou não, tu tem uma certa proximidade, né? Com certeza. E não tendo eventos, né? Cada um ficou ensaiando na sua casa aí, procurando manter o repertório e tal. E depois, quando as coisas começaram a acalmar, e até com a Semana Farroupilha que teve, Sim. né? A gente voltou a fazer alguns ensaios para retomar, né, um pouco o andamento das coisas, mas foi uma pena, com certeza. É uma pena, né? Ainda mais para outros grupos que viajavam mais também. Isso, né? Isso, o pessoal. Dependiam ainda mais do. Vamos dizer, o 100% da música que dependiam, né? É, o 100% claro, da música. Com certeza. A gente viu vários colegas aí que. Não seria a palavra correta, mas quebrou, né? Sim, quebrou? Sim, sim. Quebrou mesmo porque... Como outros setores também, outros né? Outros setores, setor da música, a gente tem essa preocupação porque também
Vai demorar para voltar, né? Talvez demore, enfim, né? É, e depois aquilo, Gustavo, que a gente quando se reúne com amigos e tal, sempre comenta, né? Que o músico foi o primeiro a parar, vai ser o último a voltar, sim, né? É com nossos eventos normais. Só que é quem mais está ajudando, né? Vamos falar em questão de lives nossas. Sim, que, né? A gente, a nossa classe é a que mais ajuda, que mais colabora. Claro, e a música, a arte como um todo é muito importante para superar esses momentos difíceis, né? Sim. Para todo mundo superar, né? Tu se apega numa música, tu te levanta o astral, te ajuda a ter uma esperança, né? Realmente. Verdade, e o instrumento é coisa fantástica, né? Sim. É uma coisa assim que, às vezes, é o teu anti-estresse, que nem tu falou lá no início. Uhum. É o teu anti-estresse. Tu pegou ele, parece que... É, às vezes, quando tu tá aprendendo, nem tanto, né? Mas quando já sai alguma coisinha, tu... Já, claro, te alivia. Já se vira, né? É. Isso é verdade. Com certeza. Gustavo, outra coisa também que a gente gostaria que tu comentasse, a questão do teu CD, né? A gente sabe que tu tem um trabalho... muito, muito bom, né? Obrigado, eu já tive o prazer de escutar, obrigado. Parabéns mesmo. Uhum. Eu gostaria que tu comentasse um pouco desse teu trabalho, né? Gustavo Gregolin, música instrumental. Sim, pois é, esse foi um trabalho incentivado bastante pelo Oscar, né? Pelo Oscar dos Reis. As aulas que eu vinha fazendo, o repertório que eu vinha tocando de músicas, várias músicas dele... Foi uma opção para ter um registro, né? Para dizer, não, estou tocando isso aqui, nesse momento está saindo assim, vamos registrar para ter futuramente ouvir, para divulgar também, claro, mostrar para as pessoas o que a gente está tocando, o trabalho da gente. Esse CD aqui, no caso, tu gravou somente instrumental? Só instrumental, só música instrumental. Com eu tava acompanhamento vendo aqui, Oscar... de outros instrumentos, sim, né? Sim, Estava vendo aqui músicas de Paulo Siqueira, Oscar dos Reis, né? E isso, e tem uma música do Maestro Café. Isso, tá vendo aqui também. Quais seriam os ritmos delas? Sim, são... Mas assim, só pro pessoal, né, ter uma ideia, ritmos, né? Ritmos gaúchos, né? Vaneira, milonga, chamamé, valsa, bugio. Até mesmo te perguntando quais os ritmos que tu gravou. Gustavo num fandango, tá? Tô tocando baile. Qual é o... Porque tem um, né, que a gente gosta mais, vamos dizer assim. Sim. Qual é o ritmo que mais te chama a atenção em matéria de fandango, né, pra te tocar? Vaneira, né? Não tem, né? Tem, né? É onde pulsa, né? É onde o bicho pega, como diz. É maneira. Claro, tem todos os ritmos, né? Tem sua beleza, tem chamamé, bem tocado, é muito lindo. Tem o nosso bugio, que é o nosso ritmo bugio, autêntico. Eu vi aqui, tu gravou um bugio, né? Tem bugio aí. Mas a vaneira, né? Num baile é... Não... Não tem explicação, né, Gustavo? Não. É coisa que chama, né? Sim. Que nem diz, faz levantar a poeira do chão, né? Com certeza. Gustavo, a questão ali desse CD que tu gravou em Caxias, e o CD onde foi? Eu gravei aqui. Gravei aqui no Jardim Elétrico. Ah, sim, sim. E foi independente, né? Uh-huh. Foi independente até. Que nem tu disse, um registro, né? Tu tem ali um material... E foi legal porque foi aqui que eu troquei de acordeon. Eu gravei o CD com acordeon de teclas, né? Certo. E depois daqui eu já troquei, já fui pra cromática. Então ficou, né? Eu tocava, foi bem assim, na hora, como diz, né? Ficou ali. Eu tocava assim, né? Na tecla. Ah. Porque hoje a gente acaba perdendo, né? Sim. Eu me dedico aqui, o que eu tocava lá eu posso tocar. Tocava na de teclas, eu posso tocar na cromática. Uhum. Então a gente acaba deixando um pouco o acordeão de teclas, sim, né? Sim, de, vamos dizer, de lado, né? Isso, e acaba perdendo, né? Perde a prática. Uhum. Então foi um bom registro. A gaita ponto tu já tocou? Não. Não? Não. Não tocou? Admiro, a voz trocada que chamo, né? Admiro, mas nunca toquei. Nunca tocou. É. Muito bem. Gustavo, hoje se tu tivesse que dizer assim, a música que eu mais gosto, qual seria? Tem tantas que nem diz, né? Mas tem uma que marca, geralmente, ou alguma música que te marcou alguma coisa nesse tempo todo que tu toca, né? Sim. De repente, até mesmo nos festivais, nos concursos que tu participou. Sim, eu... Questão de festivais, uma música que me marcou bastante, que eu toquei bastante e tive felicidades com ela, sucesso, foi Rainha do Mar, do Paulo Siqueira, uma música instrumental, uma valsa muito bonita, que eu gosto muito, prezo muito. Mas, claro, de maneira geral, assim, a música gaúcha tem, sim,
canções incríveis, eu nem saberia selecionar uma, né? Mas sim, dessas que eu toco, que eu toquei chama... bastante, a Rainha do Mar, sim, é uma música muito, muito especial. Uma valsa, né? Uma valsa que você comentou. E hoje vamos dizer assim, não em questão de ídolo, né? Mas qual dos músicos que tu mais gosta, vamos dizer assim, né? Mais escuta algum grupo musical... Coisa sim, parecida. Eu procuro, né? Procuro escutar bastante coisa, né? Coisas uhum, bem apresentadas. Eclético. Sim, sim. É claro que o sangue pulsa na música gaúcha, claro, sempre, claro, né? Até mesmo dentro do acordeon tem músicos de outros países que sim, tocam, às vezes, o estilo deles lá, que a gente escuta bastante, né? Mas falando em música tradicionalista, Porca Véia marcou muito desde criança, sabe? Porca Véia, né? Aquele ronco da acordeona dele não tem, né? É uma coisa diferente, né? De criancinha lá, escutando um milhão de vezes aquele CD, sabe? Claro, sim, que tem os Serranos, gosto muito. Claro. Ah, barbaridade. E questão musical, meus professores aí sempre foram meus ídolos aí, desde o Vinícius, passando pelo Paulo Siqueira, o Oscar, então, Oscar, né? Um grande amigo também. Oscar me inspirou muito, sabe? Oscar é fantástico. Sabe que sempre chega uma, vamos dizer, uma fase da vida da gente que a gente diz assim, ó, bah, eu vou parar, não quero mais, chega, tô só me incomodando, já aconteceu isso contigo? Já aconteceu, mas foi curto, tá? Foi, já mudei. E daí a gente já volta, né? Nós somos teimosos, né, Gustavo? Claro, claro. Não, música a gente não tem como sim, largar, né? É não, muito difícil. Embora né? a gente desenvolva outras coisas também, a música vai ficar sempre. É claro que há bastante tempo já eu tive esse negócio, bah, vamos largar, mas tu... Daí caiu a ficha, não vai sim, ser o que vai me sustentar. Isso já não, ficou bem claro. Não vai ser a diferença, né? É, já ficou bem claro. E aí, a partir daí, tu já fica mais tranquilo, né? Já não, é outro pensamento, né? Porque eu gosto e é isso aí, né? Aham. Gustavo, qual que é teus planos, vamos dizer? Esquecemos a pandemia, certo? Tá. Voltou as atividades, isso e aquilo. Eco das Coxilhas, tem CD gravado. Sim. Né? Tem alguma coisa aí no forno? Tem alguma coisa que de repente vocês pensam em gravar mais à frente? Sim, a gente, até o nosso CD, ele tem algum tempo já que foi sim, lançado com outra formação. E a gente já está até devendo um trabalho novo, né? Que, sim. Com os colegas que já fazem um certo tempo que estamos tocando junto, claro, né? A gente chegou a produzir duas músicas já que estão ali guardadinhas. De né? vocês, músicas sim, próprias. Sim. E pretendemos sim, temos outras engatilhadas já, né, de uhum, trabalho. E pretendemos sim trabalhar, né, mais músicas. Hoje o CD às vezes parece inverno, né, com a modernidade. Isso, daqui a pouco isso, tu lança na internet uma música ou duas, né, vai trabalhando dessa vamos forma. Vamos dizer, os clipes tá funcionando mais, a verdade é essa, né? É isso aí. E mas é bom, bailes, né? É bom que tem, vamos dizer, um segmento, né, Gustavo? Sim. Porque a gente sabe que o grupo Eco das Coxilhas... Quantos anos tem o Eco? 13, 14 anos, por aí? 14? 13, 13, 14. Eu acho que é por 14, aí. Isso aí. E assim, a gente sabe que vocês têm, vamos dizer, bastante famílias que acompanham vocês. Vocês têm o pessoal assim, bah, o Eco vai tocar lá em Garibaldi. Não, vamos pra lá porque é o Eco que vai tocar. Sim. Aqueles fiel, né, Gustavo? Sim, sempre tem, né, os O pessoal fiel, os companheiros. E esse pessoal aí... Eles esperam isso dos grupos, claro, né? Claro, claro. Vem, querendo ou não querendo, vem a cobra. Ah, o CD, certeza, tem música nova. É isso aí, com certeza. Né? É verdade, é muito importante isso, né? E é importante, inclusive, o apoio dessas pessoas, claro, né? O reconhecimento, né? Com certeza, e depois te digo assim, a partir do momento que tu falar, bah, ó, o Eco tá fazendo um novo trabalho, o pessoal já fica naquela empolgação, né? Claro. Naquela cria coisa, uma expectativa. Cria uma expectativa. E é bom porque o nome sempre ali, né, Gustavo? Sim, muito importante, porque... né, mídia? Quem não é visto não é lembrado, né? A verdade é bem essa. Uhum. Mas, Gustavo, assim, de antemão, gostaria de agradecer a tua presença no nosso programa. Esse bate-papo importante, a gente vai marcar outros, com certeza. Até tu avisa teu pai que uma hora nós vamos pegar alguém para entrevistar nós dois. Nós temos assunto aí, ó. Acertar, acertar, né? Acertar. Então tu já manda o recado para ele. Parar aí, né? Isso aí. Então agora, Gustavo, como falei, agradecer a tua presença em nome da TV Cidade, canal 14 da NET, o programa Chasque do Rio Grande. Gustavo Gregolin agora vai pegar a sua acordeona aqui e vai demolir. Então, de Oscar dos Reis, Milonga del Diablo. Música.
Então, conforme comentado, vou executar agora a Rainha do Mar, valsa do Paulo Siqueira. Thank you.